afastadão naquela casa lá. Beleza. Fui, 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 fui. Aí aqui pra trás. Suave, eu vou cair aqui em cima aqui, ó. Tem loot aqui. Aqui eu vi, lá de cima eu vi um baú aqui. Vou levar uma 12. É, ah, essa aqui. Pera aí. Escutando barulho de cara caindo aqui. Ó, oh, comigo, comigo. Peraí, peraí, peraí. Cadê os caras? Peraí. Um foi. Nem deu tempo de pegar algo. Comigo, tem outro cara chegando aqui. Ah, NPC, certeza. Em cima, ah, é um corvo. Oh, que raiva. É corvo aquilo ali? É um corvo, né? Olha lá, que diacho. É. Eu cheguei perto da cerca ali, subi e fiquei quietinho assim, ó. Aí vi a raposa. Ah, tem uma SMG ali, ó. Tem uma... Não, pô, tô com um azul aqui, daquela outra. Tem uma AUG que eu tô afim demais de pegar aqui. Ah, não, beleza. Ó. Oh. Você? Agora, ó. Ah. É o cor. Ok. Precisa, hein? Pegou? Que? Peguei as frutas aqui. Peraí, bebe primeiro o pequeno, depois o grande. Cadê o pequeno? Acabei de jogar no chão aí, mano. Pera aí, não. Eu joguei, só que tu não pegou. Aí ele buscou de novo no inventário. Cara, não tá muito longe, não. Não tá muito longe, não. Aí. Ah, velho, sério? Eu sumi no meio da casa aqui, corpo maldito. Peguei. Ah, sério que é um sniper? Ah, não, mano. Ó, comigo. Ah, de... Comigo. Chegando. Roubei um? Matei. Não, se quiser pegar a munição aqui pra pegar. Não, porra, limpa aí, pô. Tá precisando de reabastecer.
A casa da colina. Ô, pai, obrigado. Bora. Tô com dois portais aqui. Já? Aham, peguei. Eu vi um ali no chão. Peguei ele. Ah não, lobinho. Deixa eu te pegar. Deixa eu te domar, vai. Pronto. Maluco, quando subiu o morro aqui, que eu escutei pipoco demais lá embaixo. Salvando. Sobe, né? Aqui, ó. Ah. Não é um lobo. Tá ah. Bom. Lobo, deixa eu passar, lobo. Lobo. Nossa, mano, vou dar uma paulada. Peraí. Cabra não! Tô te entendendo. Ah, não deu. Entendi. Foi mal. O que o senhor queria fazer? Ah, é porque eu tenho uma missão aqui do Indiana Jones. Eu tenho que abrir 4 baús aqui. Mais 4 no total. É 5. Ah, tu quebrou, né? Tu não abriu o baú. Quebrei. O gás, Zabicó. Tô bem na frente aqui. Tu tá indo pro outro lado, Zabicó. O gás vai te pegar. Estágio concluído, o que tu fez aí? Ah não, só jumpei. Sobrevivi à tempestade. Ah, só tinha jump. Ah cara, cheguei nesse lugar aqui, me dá até preguiça. Nossa senhora, nem fala. Vamos ter que atravessar aqui, quer ver? Ixi, longe pra cacete. Ó. Oh. Ah, sei não, hein. Tô preferindo dar a volta aqui pela esquerda e vazar desse local aqui, que eu não gosto aqui não. Nós estamos próximo da safe. Vambora. Vem pra cá. Muito melhor. Que isso? Ok, uma CMGzinha roxa. O pai agradece. Opa, por que isso? Vai ser difícil nós passar aqui. Vai, tem cara ali embaixo, aí à esquerda, pipocando, escutou? Uhum. Ó. Vai na mão. Ali, ó. Vai no sapatinho. Ó. Vixe, tio. Viu? Tá ali, ó. Nossa, quase que eu snipei o pé dela. Não, ela vai morrer. É NPC, chega o dedo nela. 126. Cadê ela? Perdi. Na moita. Desceu pra moita. Olha lá. Peraí. Vai chamar a atenção dela. Tá vindo, pô. Dando... Ué, só desgrabe o portal? Mata isso aí. Ah não, o cachorro não passa. Aí tá ruim. Ah, matei. Ah, ia tacar buguinho de novo. Nossa, mano. Mas demorou demais, sabe? Ó, o gás! Ô, oh, mano, ah, certo. Lá, caiu, mano. Agora aí, velho. Sério, meu irmão. Sério.
Olha! Ih! Aí, ó. Tchau, sniper. Vou pegar. Cadê seu cartão? Tá lá? Tá lá atrás. Pegar o arpel, tá ligado? Aham. Uhum. Bleu! Mentira! Tem esse cara perdido aí. Ah, mentira! O foda do coisa é isso aí. Meu Deus do céu. Chegando, pô. Ah, beleza. Caraca, sério? Sério, guys. Olha só. Vamos, filho, dá jump aí. Olha, eu apertei. Isso aí que é o foda do arpão aí, ó. Ela não deu jump ali de pirraça. Uhum. Isso aí, ó. Isso já aconteceu várias vezes comigo, me dá raiva também. Você dá o comando, você aperta. É que é tipo assim, ah não, já pulei demais, tô cansada. Vou mandar um pouco. Só que falta. Cara, olha aqui que desgraia. Mas não, desgraia, não é pra rodar aí não, deixa eu dar uma pariga. O meu lobo tá batendo outro lobo aqui nas minhas costas. É. Ai, ai, ai. Sai. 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 Olha. Muito obrigado. Tô com dois lobos. Ué, por que vocês estão brigando aí, meus filhos? Come aí. Come aí. Come. Olha. Caraca. Pronto, come aí, meu filho. Come aí, come aí. Se alimente, fica forte. Você fica forte. Ó, o gás tá avançando aí. Aqui, ó. Tô full municione. Boa. Tô. Cadê meu lobo? Vem cá, lobo. Tô cansado de correr. Vamos, sobe aí. Que isso? Ó, ó, ó. Nossa, tem pipoco demais aqui na frente. Cuidado. Eita, mano. Passei no meio, não. Tá com um cara que vai dar ruim. Ó. Vou subir, tem cara aqui nas costas. Jesus, que é isso? Eu pulei e apertei a mira aqui, eu tenho que estar a ponta no chão. Ali, ó. Homem-Aranha tá quase morto. Muito ruim, Homem-Aranha. Cadê o cara no chão? Ali. Que isso? Lô, bateu na pedra aqui, esse filho do rapariga, não tem o que fazer. Meus caras. Segura aí, né? Ali. Segura aí que eu preciso reparar o sangue aqui, rapidinho. Duas duplas. Sangue não, life, né? Oh, shield. É, life. Mano.
tem duas duplas aqui ou três. Olha um loot aqui atrás aqui, ó. Rabicó do céu. Oh. É nós e esses caras, Rabicó. É nós e os... Nós e essas duas duplas na nossa frente, vai no loot lá. Sacou? Tem gente... Oh, oh, ixi, cadê? Ah, atrás da moita, atrás da árvore. As duplas aqui e nós lá. Quebra a árvore. Aí. Caiu. Um caiu. Vem, parceiro. Louco. Louco, meu velho. Louco. Pra cima dos caras. Louco, louco. Muito ruim, Rabicó. Muito ruim. Muito no lobo, vambora. Muito no... Vem cá, lobo. Desgraçado. Vem. Eu saí lobo, velho. Cadê ele? Ele tá muito ruim, Rabica. Ai, Dart Verde. Sai daqui. Dart Verde, sai daqui, sai daqui. Matou o cara lá atrás? Não. Ó, oh, morreu. Miliante lá morreu. Ou foi ele? Foi, ó. Oh, Gastavinha, se você tiver perto, vai ter que sair das moitas, mano. Fica com ele aí. Deixa o Dark Verde morrer lá. Tá sussa. Controla. Os outros caras devem estar camperando aqui ainda. Ó. Oh. Só nas bordas, Rabicó. Só nas bordas. Tem shield não? Nada. Putz, mano. Pera aí. Aí, vai lá no baú, vai que dá. Ó, cuidado, os caras estão atirando ali aquele loot lá, ó. Vamos pegar eles. Agora. Nada. Achei um shield aqui. Atrás da árvore aqui, irmão. Tá atirando o cara lá embaixo. Saiu. Ah, o cara que nós estávamos caçando agora, meu velho. Desceu. É ele? É ele. Yes, partner. Keep on rolling. Vamos lá pegar o loot dele. Vamos ver. Tomara que tenha shield aqui. Na manha. Ó, ó, em cima de nós. Tem cara em cima aqui? Aqui, tá voando aqui, ó. Ah não, lobo. Fica cansado agora, não. Pera aí, cuidado, cuidado, cuidado. Cuidado, nós mais três, viu? Aqui, ó, na minha cabeça. Ah, eu caí aqui, mano. Ah não, Rabicó, faz cagada no final não, meu velho. Cara, dentro do compartimento lá, ó. Aqui dentro, ó. Ah, não. Aqui dentro, entrou ali na portinha. O gás tá vindo, nós vamos ter que descer. Ele vai estar alto e nós não. Vai na manha. Vamos tentar pegar aquela casa ali à esquerda, ó. Consegue driblando. Boa. Vamos subir no teto. Vigia. Ó. Homem-Aranha, os caras estão ali de novo, ficou, ó. Passou lá por baixo. Aqui, ó. Yeah! Segura. Boa. Segura, nós e o cara ali pra fechar. Só. Ó, o Homem-Aranha ali. Embaixo nós. Agora o bicho vai pegar, hein, Rabicó. Pina não. Pula, filha da puta. Pega a vida. Caiu. Preocupa só com a Homem-Aranha agora. Ah, olha aqui. Ah, velho. Lancei a bug nele, velho. O cara dançou e atirou em mim ao mesmo tempo. Ah, velho, sobe. Ah, parece que eu tô recuperando o shield. Ah, não. Tá não. Tô esperando ele andando. Ó. Ele tá dentro da casa. O cara deve tá contando pra ele onde eu tô.
Show. Erra não, velho. Tu errar, eu não erro não. Vai ser uma dosada SMG com menos. Prepara. Ele tá dentro da casa, ele vai ter que sair? Vai, é isso que eu tô esperando. Yeah! Boa! Caralho! Muito fera, velho! A infelicidade dele foi que na hora que eu caí com o gás, eu caí nas costas dele. Uhum. Aí só foi uma dosada e acabou. Mais uma pra conta. É, 3 vitórias hoje. Rendeu. Muito massa, cara. Foi essa bom, foi. Bom. Essa foi GG, cara. É. Fechou.